apresentamos o aplicativo Reach for Life na versão português. Um aplicativo gratuito com acesso à Bíblia do Novo Testamento e devocionais e estudos sobre diversos temas para desenvolver a sua vida cristã. Com 4 jornadas sobre salvação, crescimento, desafios e mudanças. E ainda revela o método de discipulado, educação entre amigos. Baixe agora o app Alcance a Vida e deixe Deus falar com você. É impressionante quando olhamos para a igreja que floresceu, que despertou. Nós vemos essa prática constante. A igreja se encontrava orando.